vai ter trabalho hoje. Levantamento, subiu de cabeça, Alexandre! Cruzamento do Diego, na medida, subiu de cabeça o Alexandre, número 3, no canto direito do goleiro Thiago, que nada pode fazer. Faz o primeiro gol aí. Habilidade do Marília, quem sabe na bola parada o gol de empate. Thalisson, levantamento, agora sim, subiu de cabeça o Alexandre. Gol! José André abriu bem pelo lado esquerdo, desce o Olímpico, fez o cruzamento na cobertura, o Alexandre, ótimo passe na velocidade, pela direita, na cobertura o Alexandre, fez o cruzamento. Beast Coast. Falta. Bola colocada lá na área da equipe do MAC. O Alexandre chegou no toque de cabeça. Beast Coast.